Olá, turma, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, todo mundo respeitando aí, ó, o distanciamento social, sem aglomeração, que vocês estejam se hidratando, fazendo as tarefinhas, ajudando dentro de casa. E o que eu mais quero é que vocês estejam morrendo de saudade de voltar para a escola e façam assim: ai meu Deus, tomara que a gente volte logo para a gente se ver, tá bem? Mas enquanto esse dia não chega, as aulas do segundo ano estão aqui no canal. E vocês podem voltar. Se perderam alguma aula, ficaram com alguma dúvida, vai lá na playlist do segundo ano, vê qual foi a aula que você não assistiu, clica lá, assiste a aula todinha. E vamos para a nossa aula de hoje? Vamos lá. Aula 41, dia 11 de maio, uma terça-feira. A nossa área de hoje, matemática e ciências da natureza, e o tema é aproveitamento de resíduos e situações problemas. Ficou curioso com o tema, né? Vamos lá. Terça-feira, no mês de maio. Olha só. Hoje, dia 11, é uma terça-feira. Nós já passamos por 11 dias, certo? E o mês de maio está chegando à sua metade. Eu quero que você observe esses objetos. Objetos incríveis, coloridos, bonitos. Para que servem esses objetos? Esses aqui vocês conhecem ainda mais, não é verdade? E esses? Vocês conhecem algum deles? O que são aqueles objetos? Eles são brinquedos. São coloridos, são divertidos, mas eles também têm história. Eles têm uma história. Antigamente eles eram produzidos de um jeito, hoje eles são produzidos de um outro jeito. Eles eram produzidos com um tipo de material ou dois tipos de materiais, mas hoje nós temos uma infinidade de materiais para a produção dos brinquedos que nós utilizamos para nos divertir. O passado. No passado, os brinquedos, eles eram feitos dessas duas matérias, madeira e o metal. E geralmente a madeira e o metal utilizados para confeccionar os brinquedos, eles eram reutilizados de outros objetos. Pegava-se a madeira que já tinha sido um berço, uma cama, e transformava num carrinho de rolimã, num cavalinho, numa perna de pau, enfim, e muitas outras coisas. Mas hoje nós temos a madeira, o metal, da mesma forma que antigamente, continuou, só mudou algumas técnicas de aproveitamento. O plástico, a borracha, que são derivados do petróleo, e nós também temos materiais reciclados que são utilizados na confecção, na produção dos brinquedos. Antigamente haviam poucas indústrias. Hoje existe um número muito maior dessas indústrias. Então, elas podem pegar um número muito maior de materiais da natureza e transformar em brinquedos, utensílios para casa, nosso vestuário. Hoje nós temos a diversidade de matéria-prima e de produtos produzidos por essas indústrias. Você lembra dessa sigla? 5 R's? Reduzir, reutilizar, recuperar ou reaproveitar, reciclar e repensar. Todas são muito importantes. Mas se nós não usarmos a número 5, que é repensar, a gente continua fazendo as coisas erradas. Nós precisamos pensar nas nossas atitudes com relação ao meio em que a gente vive, ao meio onde nós dividimos com outras pessoas, para que realmente a redução, a reutilização, a recuperação e a reciclagem sejam de forma mais efetiva e ativa nas nossas vidas. A reciclagem é a solução para muitos problemas ambientais.
só, a Pro trouxe esse cartaz com alguns materiais e o tempo que eles levam na natureza para se decompor, ou seja, para deixar de existir. E uns levam muitos, muitos anos. A Pro trouxe um vídeo e vou compartilhar com vocês aqui, dá só um minutinho, deixa a Pro compartilhar ele aqui. Esse vídeo mostra para a gente muitos objetos, muitas das coisas que nós descartamos na natureza e o tempo que ele demora lá onde ele foi jogado para se decompor. E nós precisamos repensar as nossas atitudes para que esse lixo não cause problemas para a nossa geração e para a futura geração. Existem objetos que vão levar aí tantos anos na natureza que vocês que são crianças poderão se tornar avós e bisavós, e aquele material vai continuar ali, daquele jeitinho, sem mudar absolutamente nada. Vamos voltar para a nossa aula. Viram? Esses objetos demoram de meses a milhares de anos. Gente, milhares de anos é um tempo que a gente não consegue nem pensar direito como esse lixo ficaria ali e muitas outras pessoas que virão depois de nós vão ver aquele lixo naquele lugar. O detalhe é que não só vai ser um lixo, porque existem muitas pessoas produzindo lixo e descartando no lugar errado. O papel é um dos objetos produzidos que demora pouco na natureza. Mas vocês já viram quando passa, principalmente aqueles períodos eleitorais onde são distribuídos papéis, ou as pessoas estão distribuindo panfleto nas sinaleiras, aquelas panfletinhas de supermercado, de lojas inauguradas, ou que vão inaugurar, estão fazendo a propaganda de alguém, quando a gente olha, a rua está cheia de papel. Pode até ser que o papel só demore 3 meses para se decompor na natureza. Mas as pessoas jogam o lixo em qualquer lugar. E a gente não pode fazer isso, porque quando nós prejudicamos o meio ambiente, nós vamos estar prejudicando nós mesmos. Entendeu? Vamos lá. A reciclagem é a solução para muitos problemas ambientais. Não será a solução para todos, mas pelo menos para grande parte deles, com certeza. Como o caso dos pneus. Quem nunca viu no meio da rua um pneu jogado à toa? Ou no meio do mato, ou no meio da pracinha, ou de repente você está indo pescar num rio, numa lagoa, e encontra um pneu enorme no meio da natureza. Isso mesmo, meus amores. A falta de consciência e as atitudes de não preservar o meio ambiente faz com que a gente descarte o lixo em qualquer lugar, sem pensar nas consequências. Se somente um pneu causa dengue, acúmulo de ratos, de outros bichos, você imagina se todos os motoristas e donos de carro descartar na natureza um pneu que não serve mais? Imagina só, a gente vai andar pelas ruas da cidade se apertando para passar entre um pneu e outro. Nós precisamos mudar a nossa forma de pensar. E mudando a forma de pensar, nós vamos mudar as nossas atitudes. E elas são muito importantes para a conservação e a preservação do ambiente. Vamos lá? Olha só, o descarte de lixo, aí a falta de um aterro, como eu mostrei na outra aula. Mas o nosso planeta, representado ali pelo globo, ele está ficando no meio de muitos lixos. E o lixo é responsabilidade de todos nós. Quando eu jogo lixo no chão da minha casa, não estou zelando pelo ambiente onde eu moro. O que que impede de eu
como criança, estar ali naquele lugar, jogar lixo dentro de casa. Será que se eu estiver na rua, eu vou procurar uma lixeira? De jeito nenhum. Então, nós precisamos mudar de atitude dentro da nossa casa. Precisamos deixar um ambiente limpo, arejado e, acima de tudo, livre do desperdício, livre do descarte errado desses materiais. Olha só o que esses meninos estão fazendo. Olha o símbolo da reciclagem. Agora, imagina aí uma história para contar sobre o Rinho e sobre o Luizinho. Eles estão fazendo o quê? Olha o emblema lá, olha o desenho. No saco vermelho, no balde de lixo. O que eles estão fazendo? Isso mesmo. Eles estão separando o lixo de uma forma correta. O que será que eles estão separando? Por que será que eles estão fazendo? Eles estão separando o lixo por categoria. E isso é uma atitude que a gente precisa ter dentro da nossa casa para poder levar para a comunidade. Preste atenção. Se eu separar papel do metal, do plástico, do vidro, do eletrônico e do orgânico, quando os catadores passarem na nossa porta para recolher aquele lixo separado por categoria, ou quando o carro do lixo pega o nosso lixo e leva para o aterro, os catadores que trabalham nessa separação e distribuição do lixo separado para a indústria que vai reciclar esses objetos, tanto nós estamos contribuindo para o meio ambiente, quanto nós estamos contribuindo para que os catadores tenham um meio de vida mais prático para ter o sustento da sua casa. Infelizmente, as pessoas jogam vidro quebrado dentro do lixo e esquece de que o gari e o catador e o baldameiro vão estar em contato com o lixo e podem se cortar, se ferir. Então, é necessário que a gente faça a separação do lixo por categoria para ajudar na reciclagem, na reutilização, no reaproveitamento, quanto para cuidar da vida daqueles que estarão em contato direto com o lixo, porque trabalham diretamente com aquilo. Olha só, eu vou mostrar umas imagens para vocês e eu quero que vocês me digam qual está certo e qual está errado. Na primeira imagem, você vê um monte de pneu num lugar onde tem lixo orgânico, caixa, plástico, saco. Tá tudo embolado, tudo misturado. Aquela atitude para você é certa ou é errada? Já aqui onde esse senhor está trabalhando, ele trabalha num depósito que recebe produtos eletroeletrônicos. Esse setor aí recebe apenas impressoras, xerox, máquinas de xerox, CPUs antigas, tudo que for de TV, computador, ar-condicionado, todos esses elementos vão para aí. E aí ele faz a separação das peças que vão ser reaproveitadas e das peças que não vão ser reaproveitadas. A primeira figura é certo ou é errado? E a segunda? Isso mesmo, descartar o lixo em qualquer lugar e de qualquer forma é uma ação errada. Está errado descartar o lixo em qualquer lugar. Já quando nós levamos o lixo para um local determinado, onde ele será coletado, separado e vai passar por esse processo de isso serve para outra coisa, isso eu posso transformar em outra coisa, que é a questão do reaproveitamento e reutilização, com certeza. Quando nós tomarmos essa atitude, o meio ambiente vai nos agradecer bastante. Olha só, quem nunca viu esse objeto? Quem tem controle remoto em casa de TV, de som, de carro, de portão, aí de um monte de coisa, né? Que tem muitas coisas que tem controle remoto, de carrinho, né? Então,
E essas pilhas, às vezes, eu não sei se vocês já viram, mas às vezes elas estouram, elas abrem um pouquinho, ficam inchadas, aí elas rompem e derramam um líquido. Gente, aquele líquido é muito perigoso, ali é produto químico. E a gente não pode descartar em qualquer lugar, tá bem? Essa atitude é errada. Porque aquele líquido que sai de dentro das pilhas, né, das bateriazinhas de controle remoto de relógio, elas são prejudiciais ao meio ambiente. Como o chorume, aquela água suja que escorre do lixo, prejudica o solo, os vegetais, os animais e a nós, a mesma coisa são os líquidos que escorrem das baterias, de celular principalmente, de celular, de tablet, de notebook. Pilhas de relógio de controle remoto, elas precisam ser descartadas. Olha só, galerinha, nesses recipientes. Isso a gente encontra geralmente nos shopping centers, nos supermercados grandes, em lojas destinadas a esses objetos. Bom seria que em toda loja tivesse um desse. As lâmpadas de casa, elas também não podem ser descartadas. De qualquer forma, na natureza, não. Elas precisam ir para um lixo específico. E existem, sim, supermercados com caixas coletoras como essa, que recebem as lâmpadas e levam de volta para a indústria que produz lâmpada, porque o vidro será derretido e será transformado em lâmpadas novas. Em lojas de aparelho celular, em lojas das operadoras dos celulares e nos bancos, existem as caixas coletoras para bateria e descarte de celular que você já não usa mais. Então, não pode ir para o lixo comum. E por causa da pandemia, nós utilizamos máscara, certo, gente? Muito bem, nós utilizamos a máscara. E existem pessoas que usam aquela máscara descartável, igual que o dentista usa, que a enfermeira, a que as tias lá do posto de saúde usam. O coronavírus é um vírus altamente perigoso. E se nós pegarmos a máscara que usamos e jogar nas ruas ou jogar no lixo, sem estar dentro de um outro saquinho, quando a pessoa, o catador do lixo, o gari, ou o separador que vai pegar lá no aterro para levar para as indústrias, entrar em contato com as máscaras, se a pessoa que jogou a máscara fora estiver com Covid, vai passar Covid para a pessoa que vai tocar nela. Então, se você usa a máscara descartável, coloca dentro de um saquinho, amarra e põe na lixeira. Mas não deixa ela solta dentro da lixeira e nem jogada pelas ruas. Vamos respeitar o próximo e vamos cuidar uns dos outros. Quando a gente cuida um do outro, o universo cuida da gente, viu? Essa é a Associação Fazer Solidário. E essa senhora, ela tem muitas pessoas trabalhando junto com ela. E ela ensina, ela está com dois vasos na mão. Um vaso transparente e um vaso colorido. E olha que interessante, apesar dos dois objetos serem plásticos, eles não são misturados lá na fábrica, onde eles serão triturados, derretidos e farão parte de um outro objeto. Os plásticos nós separamos em casa. Os catadores levam para as associações como essa Fazer Solidário. E sabe o que é que acontece lá? Lá, os funcionários ainda separam os plásticos que são coloridos dos plásticos cristal, o plástico transparente, como aquela garrafa de refrigerante. Porque o que é colorido recebeu materiais como tinta, e outros que deixa ele diferente do plástico cristal. Então, eles não vão se misturar na hora de derreter para virar um outro objeto. Lá nessa associação, eles têm que separar
O que já está separado por categoria, por ordem de cor. Nossa, que trabalhão! Então, por que a gente não pode ajudar mais ainda separando o lixo em casa? Não é verdade? Vamos nos ajudar, vamos ajudar o meio ambiente. Nós precisamos disso. E agora a gente vai trabalhar com os números que nós vimos na aula de hoje dentro desse tema. Observe e responda. Olha só a tabelinha ali, ó, os desenhos que a Pro já tinha mostrado para vocês. Neto chamou os seus amigos da escola para uma brincadeira virtual. Sabe o que é uma brincadeira virtual, gente? É aquela que a gente faz por chamada de vídeo no WhatsApp. Isso mesmo. Como a gente está em pandemia, não pode estar um na casa do outro. O que que Neto fez? Neto pegou, ligou para os meninos e disse: 3 horas a gente vai brincar. Vou fazer uma chamada de vídeo. Todo mundo preste atenção na brincadeira. E ele escolheu esses objetos. Colocou o tempo de vida de cada um deles. Olha só, cada um está com um círculo dizendo quantos anos leva para se decompor. E queria saber com quantos anos ele e os seus amigos estariam de acordo com o tempo de decomposição desses materiais. Temos uma tabela com 3 colunas. O nome e a idade de cada criança hoje. Neto tem 8 anos, Bia tem 7 e Felipe tem 9. E o objeto escolhido foi o chiclete. Olha ali na tabelinha lá, no gráficozinho, no desenho que está com quantos anos o chiclete se decompõe. 10 anos. Um chiclete, esse chiclete Big Big, que você masca aí, joga fora e joga em qualquer lugar. Ele leva 10 anos para se decompor. Ou seja, Neto vai estar com 18 anos. Bia com 17. E Felipe com 19. Porque 10 mais 8 são 18. 10 mais 7 são 17. E 10 mais 9 são 19. Gente, que demora para o chiclete se desmanchar. O outro objeto selecionado foi o saco plástico. E aí, gente? Com quantos anos as crianças vão estar? De 38 a 48 anos. De 37 a 47 anos. E de 39 a 49. Provavelmente, eles já serão adultos e, com certeza, pais. Ou seja, quando eles crescerem, que tiverem filhos, o saco plástico ainda vai estar na natureza se decompondo. Por isso que é importante nós mudarmos o nosso jeito de pensar, o nosso jeito de agir com o meio ambiente. Neto, Bia e Felipe organizaram os objetos e os materiais de várias formas, considerando o tempo de decomposição deles. E você, como você organizaria? Se fosse para organizar os materiais em ordem crescente, pelo tempo de decomposição. Crescente, você lembra que é crescendo. Então vai ser do que é. Leva menos tempo para se decompor até o que leva mais tempo. Vamos ver que objetos são esses e como eles ficaram? Olha só. O papel, a ponta de cigarro, o couro, o saco plástico, a latinha, a caixa longa-vida. Caixa longa-vida é aquela onde a gente encontra, que a gente compra leite, leite condensado, creme de leite, extrato de tomate, milho verde, ervilha. Deixa eu ver o que mais. Os suquinhos, aqueles suquinhos de caixinha, achocolatados líquidos. Pois é. Essa é o tipo de caixa longa vida. A garrafa PET e o vidro. O vidro leva, ó, no mínimo 4 mil anos para se decompor. E agora, vamos organizar de acordo com o quadro do tempo. Qual desses produtos
Ele dura menos de um ano. Tá lembrado? Qual é o que dura menos de um ano? Ele dura meses. Demora meses para se decompor. Qual é? O papel. Quem leva mais de 10 anos? O chiclete, a ponta de cigarro, o couro, o saco plástico. E mais de 100 anos demorando lá na natureza para poder se decompor. A lata, a caixa e a garrafa PET. E mais de 1.000 anos, o vidro. Usando a mesma imagem com todos os objetos que Neto, Bia e Felipe usaram para a brincadeira, nós vamos circular agora apenas o tempo de decomposição, que é formado por dezenas. Lembra da dezena? Unidade é de 1 até 9, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 unidades. Dezena é quando eu formo grupos de 10. Então, 9 mais 1, 10. 10 é uma dezena. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 é uma dezena e 9 unidades. Quando eu completo o 20, já são duas dezenas. Então, as dezenas são essas, os que terminam com o número 0, tá bom? Então, vamos lá. Quais são? O chiclete, a ponta de cigarro, o couro, a garrafa PET. Olha só, todos eles têm dois numerozinhos. Um número à esquerda e um número à direita. E todos eles terminaram com o número zero. Esses números são as dezenas perfeitas, são as dezenas exatas. Mas você tem 11, 12, 13, 15, 18, 22, 27, 34, 39, também são dezenas, mas os que terminam com zero, elas são as dezenas exatas. Tanto que nas tabelas que a gente usa na escola para aprender os números de 1 a 100, elas são colocadas na ordem certinha. Os que terminam com zero, os que terminam com 1, os que terminam com 2, até aqueles que terminam com o número 9. E marcar um X naquele que leva mais tempo para se decompor. O vidro é o campeão na demora para se decompor. Então, não podemos descartar o lixo de qualquer forma e em qualquer lugar. Precisamos mudar a nossa forma de pensar e praticar a reciclagem, principalmente começando lá na nossa casa com a separação do lixo por categoria: papel junto com papel, plástico junto com plástico. Isso facilita bastante. Nós precisamos é mudar as nossas atitudes. Lembra do jogo mais um e mais 10? Justamente, nós jogamos com um dado. Lembra que o mais um é na linha e o mais 10 é pela coluna? Olha o que a Pró falou sobre as dezenas exatas. Vamos contar? Acompanha a Pró de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha a coluna que começa com o número 10. Todos os números da coluna do 10 estão terminados com qual número? Com o zero. Isso mesmo. Aqui estão todas as dezenas exatas. E os outros números são as dezenas com as suas unidades. Então, 10 unidades mais uma unidade, você não vai falar assim. 10 unidades é uma dezena. 10 mais 1 é 11. Todos os números que são formados pela dezena com uma unidade tem o nomezinho dele e você já sabe os nomes. Agora nós vamos jogar. A Pró trouxe o dado e nós vamos começar com o número 2. Olha só. Vamos fazer assim. A Pró vai jogar e agora nós vamos trabalhar com a linha. A linha é mais um. O número que sair aqui é a quantidade de casinhas que você tem que pular. Vamos lá? A Pró jogou.
caiu esse número. Que número é esse, gente? Esse número é o 6. Então, o número 2 vai ter que andar 6 casinhas para a direita. Vamos ver onde é que fica? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, a minha casinha vai ter que andar até o número 8. E se eu tivesse escolhido o número 5? Eu vou jogar o dado novamente e caiu o número 1. Quantas casinhas eu vou ter que andar na minha linha? E isso, uma casinha na linha para o lado direito. 5 mais 1, quanto é? E isso, número 6. Se eu tivesse escolhido o número 8, vamos jogar o dado, caiu o número 5. Quantas casinhas eu vou ter que andar? 5 casinhas. Olha que interessante. 8 mais o 5. 8. 9, 10, 11, 12, 13. 8 unidades mais 5 unidades deu o número 13. E 13, ele é formado pela dezena 10 e pela unidade 3. Matemática é um assunto, principalmente trabalhar com número, é uma coisa muito legal. E quando a gente transforma a matemática num joguinho, com o dado, fica muito melhor. Então, nós vamos distribuir os números. Se a prova da escola já deu para você, desde o ano passado, a cartelinha com os números, ou se ela enviou agora, você pode utilizar, sim, um dado. E a prova vai tentar mostrar para vocês depois como é que faz o dado com a caixinha de leite, tá bom? Que aí vocês vão construir o dado para poder brincar em casa. E agora, Pró, eu entendi um monte de coisas sobre reciclagem. E você lembra o que que a gente tem que fazer com o lixo? Quantas lixeiras nós temos ali? Uma, duas, três, quatro, cinco. Nós temos 5 lixeiras. E quantos objetos nós temos? Nós também temos 5 objetos. A gente já entendeu que não pode descartar o lixo em qualquer lugar. Então, vamos colocar os objetos na lixeira adequada para o seu descarte? O papel. Onde é que eu tenho que jogar papel, Pro? Onde é que eu tenho que jogar? A lixeira do papel é a lixeira azul. E nela você pode colocar papel, papelão, papel de presente, tudo que for papel, certo? Caixa de sapato, caixa de livro, aquelas caixas de supermercado que quando a gente faz feira traz junto. Então, sendo papel, todas vão para a lixeira azul. Ali não é o suco, não, viu, gente? Ali tá falando do copo. O copo é de vidro. Então, eu pego o material de vidro e posso colocar na lixeira amarela? Não, Pró, eu não posso. Isso mesmo. O vidro tem que ir para a lixeira do vidro, a lixeira verde. A latinha de refrigerante, ela tem que ser descartada na lixeira que recebe o metal. E aí irão as latinhas, panelas velhas, talheres quebrados, tudo que for de metal, incluindo jantes, rodas, parafusos, pregos. Se você não usa, se não tem mais serventia e precisa ser descartado, deve ser descartado na lixeira correta. O lixo orgânico são os restos de alimento. Os restos de alimento é um lixo que gera mau cheiro, que atrai mosca, que atrai animais que comem o lixo, que fuçam o lixo e que atrai ratos e baratas. E esses animais, eles são nocivos à nossa saúde.
E nós precisamos descartar o lixo orgânico na sua lixeira adequada, amarrar o saco para evitar que moscas, baratas e ratos invadam o lixo e depois vá para nossas casas. Ali não é a água, ali é a garrafinha de água, que poderia ser a garrafinha do iogurte, do refrigerante, que poderia ser o vasinho do iogurte, o potinho do iogurte, de gelatina, aquela gelatina que o pessoal compra na porta das escolas. Então, sendo plástico, como é o papel de bala, o pacote do salgadinho, todos eles devem ir para a lixeira vermelha, onde recebe o lixo plástico. E nessa lista de materiais que estão aqui em forma de desenho, esses materiais podem ser reciclados, certo? Ótimo. Mas eu quero que você olhe e me diga de que material esses objetos são feitos, ok? Então, esses primeiros objetos, se você reparar bem direitinho, tem um deles que está quebrado. Lembra no dia que nós estudamos sobre as características dos materiais, que a Prof falou sobre a resistência, que os plásticos são resistentes, o papelão é resistente quando entra em atrito, em impacto, quando ele bate, choca um com o outro. Mas tem um que, se bater, ele quebra facilmente. Lembra do nome desse material? Qual é o nome dele? Isso mesmo, gente. O vidro. O vidro, ele tem a característica da transparência. Ele é transparente e serve para muitas coisas, incluindo os vidros das janelas, dos carros e das lentes dos óculos. Mas eles são frágeis, eles quebram fácil. E por quebrar fácil, quando ele quebrar, que você for descartar, se não tiver uma lixeira adequada na rua que você mora, você precisa. Pega uma garrafa PET, deixa para mostrar aqui. Pega uma garrafa PET, corta, coloca o vidro dentro, coloca assim, ó, o restante ao contrário, e tenta amarrar. Ou passa um durex, ou amarra com um saquinho, para o gari não se cortar com os cacos de vidro. Eles trabalham. Se não fosse o trabalho dos garis, a nossa cidade estava horrível, com lixo espalhado por todo lugar. Então, por favor, orientem aí os seus familiares que, quando o vidro quebrar, copo, prato, essas coisas, não descartar de qualquer forma, tá bem? E aqueles brinquedos ali, aquelas embalagens, elas são feitas de quê? Isso mesmo, de plástico. E ali nós temos um envelope, uma revista e uma caixa. Esses objetos, eles são confeccionados a partir de um material que nós chamamos de papel, isso mesmo. E esses aqui, eles demoram mais ou menos 100 anos para se decompor na natureza. E eles são utilizados para armazenar vários produtos alimentícios, tintas. Yeah? De que ele é feito? E isso, ele é feito de metal. Por isso, nós precisamos mudar a forma de pensar e praticar tudo que a gente aprende. Quando a gente muda do pensamento, a gente muda a atitude e pratica aquilo que a gente aprende que é correto, tudo na vida da gente muda. Então, nós vamos mudar a nossa atitude dentro da gente. E vai começar a mudar o ambiente onde a gente mora, e aí muda a qualidade de vida da casa, da rua, até que a gente alcance muitas pessoas. Então, cuide muito bem do meio ambiente, ó. Um beijão e até a próxima.